Fala, meus queridos! Bom ou não? Sejam muito bem-vindos ao canal Rural Funkhauser, o seu canal agrícola. Hoje vou mostrar descarregando as nossas placas solares. É uma aquisição que a gente fez há um tempinho já. Nós compramos um sistema de 45 placas de 550 watts para suprir a nossa necessidade de gasto de energia elétrica. E hoje eu já tenho um sistema de placa solar, quem me acompanha aqui há mais tempo conhece. Ele supre somente um terço do nosso gasto de energia elétrica. Com mais esse sistema de placa solar, é para produzir mais energia elétrica do que a gente gasta. Hoje, basicamente, eu vou mostrar o processo descarregando essas placas para preparar vocês para os próximos vídeos, que vai ser fazendo a plainagem, onde a gente vai construir um galpão na estrutura metálica para colocar essas placas em cima. Então vai sair vários vídeos ainda até esse sistema ficar pronto. Vou tirar da carreta debaixo do galpão para abrir espaço para colocar aquele lance. Vamos descarregar as placas ali. O tempo tá fazendo barulho para chover. Esse bicho velho é bom de ver. Tem que entrar aqui, ó. Foi milimétrico, dobrou 5 centímetros cada lado, olha lá os pneus. Aqui do lado de cima, ó. Isso aí, tá encostado. Agora é só esperar o caminhão chegar para descarregar as placas e continuar o vídeo para vocês. Aí, ó, ficou entalado aí o negócio. Tá chovendo. Fazer trabalho de formiguinha, levar no braço lá pra cima. Ih, não caiu, não ficou bom o vídeo. Nem pensar de cair, né? Tu mostra lá pra nós aonde que é pra levar, Cristiano. Tamanho tem essas placas aí? Essa aqui ela tem 1,80. Não. Ah. 2,28 por 1,15. É grande. Isso aí. 25 viagens depois vocês vão ver o monte. É bonito o painel de frente. É, né? Deixa eu ver aqui, ó. Sai fora aqui, ó. Tentar ver se agora sobe. Vai ser difícil, tá pesado ainda.
Não, vai cair essa de trás, vai, segura, né? Hã? Essa fita de trás segura. Vai, arranca! Vai ter que ir lá embaixo. Agora ele se vira. Tá que nem a nossa estrada, o farol queimado. Cada 6 meses nós arruma a nossa, cada 6 meses tá queimado. Né? Acho que entra água, sei lá o que acontece. Cada 6 meses também não sabe o que tem. É mandar arrumar. Olha, se durar 6 meses, mas deve entrar umidade, que essas lâmpadas aí, se tu encostar nela ligada, ela estoura, né? Olha, os cachorros gostam de estrovar. Tem que vou na frente. Vou me esconder aqui atrás do coqueiro. Deu estrada, agora eu falei. Lá vem outra coisa. Um acidente. Vamos. Cai embaixo do guarda-chuva aqui, ó. Daqui a pouco vai explodir um pneu. Não tem como dirigir de ré, né? Dar uma foiçada dessa pra parar num valeta. Aí não, aí. Acabou a brincadeira. Tem que levar no braço. Não vai. Vai mesmo. Vinte e três placas aí já. Falta mais duas. Pesa mais ou menos 30 quilos cada uma. Eu tava trazendo sozinho. Mas cansa, hein? 30 quilos é muito desajeitada. E é longe. O carro tá lá embaixo, assim. 100 metros, só lá. Vamos trazendo mais. As duas. Ih, ficou desajeitado pra trazer assim. Deve tá pesado pra caramba. 60 quilos em dois. O problema é que 30 quilos sozinho fica mais fácil trazer do que 60 quilos em dois. Deixa eu ver se você vai pegar, porque tem pouca claridade aqui. As especificações. Vou pegar o celular aqui para vocês. Cuidado, não fica tonto aí. 550 watts a potência. É isso aí. Para quem entende, tá aí as especificações. Nós compramos para produzir 3 mil watts, mas de média. Então no verão tem que produzir mais. Vamos ver depois de instalado como é que vai. Virei na timelapse, dessa vez eles conseguiram subir com a caminhonetinha e tá descarregada as placas. 45 placas de 550 watts de potência. A medida foi falada no meio do vídeo. 2,40 e alguma coisa por 1,18, se eu não me engano. Tamanho da placa. Tá escorado aí pra garantir que não vai cair.
E semana que vem, ou daqui uns 15 dias, começa a instalação, porque a gente ainda tem que fazer terminar a plainagem desse galpão que estão fazendo hoje, que é o vídeo que vai ser sábado para vocês. Construir o galpão de uma estrutura metálica, depois colocar as placas em cima. Acredito que com 15 dias esse trabalho está pronto e a gente já começa a instalação das placas solares. Placas solares. Aqui, os inversores. Eles estão bem protegidos, eu não vou abrir. Mas está aí dentro o inversor. Beleza? Eles fizeram a entrega antes da instalação, porque essas placas são financiadas pela Emater e o banco não libera o dinheiro antes de pelo menos fazer a entrega dos produtos. A empresa aqui, que nós compramos as placas, já queria ter feito a instalação, mas como o nosso galpão não está pronto ainda, então eles fizeram a entrega para o banco poder liberar o pagamento. E é isso aí, pessoal, chegamos ao fim de mais um vídeo, mais um trabalho encerrado. Estão todas as placas aqui descarregadas, os dois inversores como eu mostrei. Se você chegou até aqui porque você gostou do vídeo, não esquece de deixar a sua curtida que ajuda muito o canal a crescer. Ajuda o YouTube a recomendar esse vídeo para mais pessoas que se interessam sobre esse tipo de assunto. Se não for inscrito, se inscreve no meu canal porque todo sábado às 19h30 sai vídeo novo e também nas quartas-feiras. Claro que eu vou dar continuidade a essa série aqui de instalação dessas placas nas próximas semanas, então não perca nenhum vídeo meu para você entender como que funciona a nossa rotina aqui no campo, como que funciona o nosso trabalho e como a gente faz os nossos investimentos. Eu tinha prometido sábado passado no vídeo que o próximo vídeo de sábado ia ser mostrando a dieta dos meus animais, a mistura, mas eu estou preparando uma playlist nos mínimos detalhes desse nosso trabalho, levando em consideração todos os custos. Então vai levar um tempinho a mais para mim soltar esses vídeos, porque é bastante informação para mim reunir e vai dar um pouco de trabalho para fazer essa playlist, até porque eu quero trazer os gastos o mais real possível para vocês entenderem como funciona o nosso sistema de produção e os custos que a gente tem com a pecuária leiteira. E é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Valeu!